mais um vídeo dele, que aqui é bem promissor. É um local muito bonito, muito gostoso, né, amor? Um abração para os internautas. Um abração para a Dona Maria Madalena, Dona Maria da Luz Machado, lá para o pessoal da Bucanex, o Gordinho, o Lércio. Olha todo o pessoal aí. Estamos aqui na região de Quatro Barras. Mais uma vez aí, né, moça? Um abração para todos os internautas, é isso, amor? Isso. O canal do Turismo. Finalzinho aqui, amor. Um abraço para Eli, para Clau, para Ivetinha. Um abraço para Izete, pai e filho, quer aprender, JT Moedas. Um abraço para o Litoral, para o Tunico, para o Tony. Um abraço aí para o seu Carlos Maia, esposa. Logo, logo a gente estamos juntos aí. Um abraço para o Gustavo, Detectorismo de la Fronteira. Um abraço pro pessoal da Argentina, de Minas. Uma garrafa. Pessoal de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Nordeste em geral. Pessoal, obrigado, fundo do coração, pelo carinho de vocês. Dona Maria Madalena, linda, beijo. Dona Maria da Luz Machado, que Deus te proteja grandemente. Logo, logo a gente vai até aí, tá? Fiquem com Deus, pessoal. Se eu esqueci de alguém, me perdoe. Um anel. Você não vai entrar mais religioso esse anel aí, viu, amor? Credo. Você não tá tão velho, não, né? Tem uma borboleta. Você é trabalho religioso. Maior... Olha, pessoal, que anel bonito. Não, eu já peguei num buraquinho aqui, ó. Eu vou ganhar, né? Posso falar uma coisa pra vocês, pessoal? Não parece ourinho de tolo lá dentro? Vou colocar aqui porque ele tá cheio de barro. Se eu colocar ele na... minha blusa vai sujar. Vou colocar aqui, ó. Junto com os outros. Oi? Isso aí. Um abraço pro pessoal da Betonex, conveniência JO. Que eu falava JK, pessoal. Não é JK, é JO. Tá? Melhor lanche da região, pessoal. O canal quer aprender com suas variedades lá, né, amor? Ah, sim. JMT Moeda. Ah, mas eu tô vendo aqui, vamos mostrar? Vamos ver. Eu logo aqui, ó. Um abraço pro Drica. Um abraço pro pessoal da Champanhal. Pessoal sempre atencioso lá com a gente, obrigado. Aqui, ó. Ah. Cuidado. Não tem corrente. Pedacito de corrente? Esse mesmo. Isso aí. Vamos subir a serra aí, amor? Ai, Deus, partiu, pessoal, olha. Olha o gostoso da cachoeira, né, amor? Pra descer só todo Santa Ajuda, agora pra subir. Nossa Senhora. Pessoal. Mas é isso aí, pessoal. Achando alguma coisa, a gente chama vocês. Partiu. Ó, só você aí, gente. Achei uma garrafa. Achei uma garrafa, uma beleza, um pedacinho de gazelle. E um sinalzinho aqui, ó. Um sinalzinho aqui forte. 10. E aqui, aqui, ó. Uma garrafa e um sinal 10. Não é viva? Uhum. Cadê? Aqui, ó. Bateu forte, hein? Ah, tô falando que tem que bater o forte aqui, ó. Ó. Ah, eu falei que você é amiga. A tampa da garrafa. Guarda no bolso a tampa da garrafa. Ah, isso aqui vai me cortar. É alumínio daqui? Daqui que eu boto. Ah, vida do céu. Vamos ver aqui mesmo? Ó. Ó, tá vendo? Aí, amor, você fala que eu não acho ouro? Mas eu tenho sorte. Esse dia nós uma coisinha boa, né, amor? Todo dia vou achar do mesmo jeito, né? Né? Eu não vou nem caçar emprego mais, se você acha. Eu acho uma boa ideia. Opa! Ó. Bateu bonito aqui, será que é uma latinha? 26? 24? Provável. Ah, amor, não fala assim. Provável. E você mata, papai? Dá uma raiva, pessoal. Aqui, ó.
Aqui, ó. Ah, não tinha nada aí, ó. Um disco voador, ó. O tamanho desse negócio aí. Achei um disco voador aqui na Cachoeira dos Encantos. Rapaz. E aqui o material aguenta bastante tempo, cara. Não é muito coisado, né? Meu filho. E é isso aí. Eu vou caçando, tá, amor? Isso aí, amor, pessoal. Cuidado com a onça aí, viu? Tá. Achando alguma coisa, a gente chama vocês. Partiu. Ó, ó. Vem aqui, ó. Não, sempre. Se partiu 50. 50 atravessado, se alinhado assim. Não vou arrancar o pé de samambaia, né, amor? Nem arrancar o pé da árvore, né? É verdade. Não vou arrancar. Vem aqui, ó. Três metros com ele, pelo jeito. Não é isso aqui não, né? Aqui é pedra, né? Olha isso, cadê aqui, ó? Tem uns caras que acham rapidinho as coisas, né, mano? Não demora tanto, né? Pra tirar, né? Né? Aqui, ó. Saiu. Ai, toma banho, amor. Aí, ó. Vem metal, vida. Achei a chave, não sei do que. Amor, eu tava olhando isso aqui, com o outro aqui, lá, pra você ver. Aqui não é tijolo, ó. Aqui não era construção aqui não, amor. Ó, aqui não é tijolo de casa, ó, pra você ver, um tijolo, ó. É. Ó, tem mais aqui, ó. Só que não tinha ruim, aqui, ó. Ó, mais tijolo, só que não tinha ruim no antigamento, não, amor? Faz sentido. Aqui, ó, tem mais tijolo ali, ó. Tem tijolo antigo, né? Aí é isso aí mesmo, ó. Aí não acha a chave da ruína? Ó, tem mais coisa aqui, ó. Por que é bom passar uma parede mesmo, né? A gente tem razão, né, amor? Acabei de arrastar, ó. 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 Como tem razão, a gente passou a parede uma vez só e vai embora, né? Vamos aí. Aí. É do moço? Aqui é de monte, vou ver se não, agora acabou, não, tá, não é possível? Agora acabou, não é possível. É, tem tanta chave, o cara ia abrir a porta com duas chaves. Olha, o pessoal se lanhou, quem perdeu isso aqui, pessoal. É. Perdeu a chave da casa e perdeu a reserva. Não, tem mais? É mais chave. Onde tá? É onde? Cadê? Aqui, ó. Mas que bexiga é isso? Oxê, achei. Será que aqui morava um chaveiro? Hã? Três chaves, vida. Pode procurar que tem mais. Não, pode. Pode. Ah, acabou. Ah, não. Aí, ó. Não pode, né? Não sei, pessoal. Achei mais alguma coisa. Já achei uma chave, a casa, achei uma chave. E achei o seu coração. Isso aí, pessoal. Partiu. Acabou. Capitã, né, amor? Eu sou uma joia. Vai a rara de se ver. Não, um sinalzinho aqui, ó. Opa. E aqui assim, mas tem um sinalzinho. Minha pilha tá no sopro. Vem aqui. Quer passar o pinto pra dar uma olhada? Pode. Vai ser outra chave. Dou um beijo pra uma chave agora. Tá fundo. Ó. Tá não. Tá fundo? Tá não. Ai, ai. Vem aqui. Bateu o fogo. Ó. Primeira chave. Primeira chave é isso aí.
Mas tem mais coisa, que eu tenho certeza. É só essa gatinha mesmo? Eu errei, você também. Ihu! Faz parte da vida. É isso aí, pessoal. Achando alguma coisa, a gente chama vocês. Partiu. 19. 19, vem aqui. Vamos ver o que é, amor. Partiu. Partiu para Goiás? Pessoal do Mato Grosso do Sul, São Paulo. Pessoal de Assis, Chateaubriand. Ah, vida. Vim na beira de uma cachoeira, não achar uma moeda, é um real. Tem mais ali? Tem não. Não? Tem mais. Vamos caçar agora, né, pessoal? Tem mais vida. Achou o cofrinho terrestre? Esse faz tempo que tá aí, né? Ah, é isso aí, pessoal. Vamos encerrar nosso vídeo aí. Ó, acabou. É isso aí. Nosso tempo é curto, é? É. Nós estamos com fim de vídeo. Amor, eu preciso mais de... R$4,50. Pegar o ônibus pra ir também? É. Vamos achar. Vamos achar R$4,50. Esse aqui é onde? Ai, gente. Então tá bom, pessoal. Fica com Deus. Partiu. A Caixa Econômica Federal. Ah. Poupançudo da Caixas? Partiu, pessoal. Vamos lá montar o cenário. Vem, mozão. Tá uma briga feia aqui, ó. Negócio da pilha. Eu tenho duas pilhas no carro, mas a maquininha é quatro, né, amor? É. Aí o que eu faço? Eu passo a metade da carga. Vai funcionar. Ele falou que vai pôr duas pilhas e vai funcionar metade. Metade da maquininha, pessoal. Mas quebra o gás. Bom, esse é o nosso achado aí, pessoal, na cachoeira. Nós achamos uma cápsula de bala, né, amor? Cadê? Na outra caçada? Tá guardada. Mas a outra tava estourada. Aí achei essa aqui, ó. Sem estourar, ó. Mas agora eu descobri aqui que elas são balas de festim. Não é bala... Isso aqui eu usei quando eu era moço, 18 anos. E foi a primeira que eu achei, ó. Eles são mesmo... Praticamente o mesmo calibre, ó. É, ó. Só que essa que foi fragmentada, né? E essa outra que eu achei ali, que não foi filmada, não foi estourada. Dá pra vocês verem aqui, ó. Até a ponta dela dá pra ver, amor. Ó, dá pra ver a cor dela, amor? 762, isso? É, ó. Uhum, 762. Então, aí tá aqui. Acho que vai pra lá, amor. Aí eu achei esse belo anel aqui, ó. Uma bela biju. Tá descascando tudinho aqui, ó. Bem descascadão já. Mas tá bom. Valeu, né, amor? Muito ouro lata. É, valeu. Achei essa correntinha aqui. Essa correntinha aqui é prata, amor, não é não? Aparentemente. Ó, tem uma pratinha aqui, ó. Tem uma praquinha aí, não sei o que é. Vamos ver isso, pessoal. Vamos ver se eu consigo enxergar aqui pra mostrar pra vocês. Me anima o coração? Não é! Não acredito, mas tá bom, valeu. Valeu achado. Bela chave, né? Aí eu achei duas chaves. Três. Três chaves, ó. Rapaz, e parece que ali era uma ruína aquela parte ali. Achei essas três chaves. Interessante. E depois achei esse real. A mulher veio me encantar mais um 4,50. Azedou o pé do tronco. O real nem tá aparecendo mais. Nem vale mais, né? Então, velho. Não dá pra passar mais. E eu achei esse negócio aqui, ó. Isso aqui não parece um disco voador, amor? Ah, sim. Olha o peso desse negócio aqui, ó. Era um pingente, eu acho que o pescoço andava pra baixo, né? Pessoal, isso aí a gente vai mandar pra análise da NASA. É. O mozão falou que é um disco voador. É, porque é o que você vê aqui, ele faz assim, ó. Pois é isso aí, pessoal. Esse é o nosso achado aí. Um beijo no coração de cada um e até mais, se Deus quiser e ele quer. Beijo, amor, te amo. Partiu, também te amo.